Olá pessoal, meu muito obrigado aí por continuar seguindo o nosso canal. Você contribui para os empregos aqui no Brasil, tá bom? Ajuda a contribuir para a geração de empregos, gera a economia nacional ao ver e comprar os nossos produtos. Meu muito obrigado aí por participar, né? Acompanhar a gente aqui. E eu desejo, né, um feliz Natal, um próspero ano novo. Boas festas e estamos juntos aí. Continua vendo o nosso canal e seguindo, hein? Um abraço aí. Valeu, hein?